Estou no meio do mato. Vou buscar madeira para fazer uma fogueira. Vou mostrar aqui para vocês um tutorial de como fazer uma fogueira. Basicamente você pega galhos aqui que alguém já separou para você fazer fogueira, que aí você não vai ter trabalho nenhum. É só pegar um aqui que já está pronto para isso. O pessoal já pegou. Então você vai pegar uns gravetos aqui, ó, né? Aí. Vai conseguir derrubar aqui. Agora transportar para lá. Bora levar aqui. Isso aqui foi o que eu consegui transportar, né? E aí, ó, já montei aqui, ó, já tá pronto. Olha que estrutura maravilhosa. Essa aqui é uma estrutura em cone, eu acho, porque parece um cone. E aqui no meio tem um espaço para o ar, né, ficar aqui circulando para poder gerar combustão. E no fundo, o que eu vou usar para acender aqui, ó? Palha de milho. Isso aqui, ó, acende rapidão. Vai fazer isso aqui pegar fogo em poucos minutos. Você vai ver. Aqui estão os convidados da noite. Todo mundo morrendo de frio. Todo mundo tá aqui, ó. Vai pôr fogo nas cobertas. Aí você olha para esse pedaço de madeira aqui que eu fiz uma sustentação, sei lá o quê. Porque é assim que ele cabia, na real é essa. É assim que ele cabia. Aí o que eu fiz? Uma estrutura aqui, que provavelmente quando começar a queimar embaixo eles vão cair, né? Mas a gente dá uma ajustada. E aqui é para ir colocando conforme vai queimando. É isso. Essa aqui foi minha estrutura de fogueira. Tadã! Oi. Não falei empregado não, falei o pessoal que tá arrumando as coisas pra gente. Uma hora é convidado, uma hora é pessoal. Os convidados são o pessoal que tá arrumando aqui, ó. Vou ajudar. Vou até desligar a câmera aqui pra não... Nem vou filmar eu mesmo aqui fazendo aqui pra mostrar que eu trabalho, não. Por que sua mãe tá levando tantas cadeiras? Não sei, eu acho que vem um monte de gente. Quantas cadeiras? Vai pegar essas aqui todas? Acho que é bom ficar um pouco longe, né? Porque assim que ligar essa fogueira aqui, rapaz, vai esquentar todo mundo aqui, ó. Tem que ser longe. Vai levar isso aí também? Isso aí eu acho que você vai ter que levar comigo, né? Aí pega aí. Olha os cachorros ajudando aqui. Aquele grande ali tava me ajudando a quebrar as madeirinhas lá. Na verdade ele quebrou e levou embora, né? Essa aqui é a fêmea, briga com ele sempre. Como toda fêmea faz com o seu marido. Só um pouco mais pra lá. Essa é a minha fêmea. Essa é a minha fêmea. Ué, tá aqui na panha. Comprovando aqui ao vivo o que eu acabei de dizer, que a fêmea sempre batendo no seu macho. Ai, ai! A fêmea não tá em cima, mãe. E você não é fêmea? Eu tô com cara de animal agora. Você vai pôr fogo aqui, ó, na palha, e aí a palha vai passar o fogo por todo o resto ali. Olha como é que é rápido. Fala que a sua sogra te ensinou. Isso aqui é dica da sogra, hein? Isso aqui, rapaz, eu coloquei agora há pouco para pegar fogo, eu só fiz teste. E aí, vamos ver se vai mesmo. Acho que aqui não tem mais palha. Não sei se vai pegar fogo não, porque não tem mais palha. Mas eu vou colocar fogo ali do outro lado. Mas você vai ver que daqui a pouco vai funcionar, hein? Esse é um menino de São Paulo tentando acender uma fogueira. Faz 40 minutos que ele está aqui. Aí não. Você tem que colocar ali todos os lados, né? Vou mostrar pra vocês aqui em primeira mão. Eu tive que tirar as madeiras maiores porque não estava dando acesso para palha. E ela ficou tudo espalhada aqui. Espalhada. E aí eu peguei agora e estou juntando no centro das madeiras para ver se pega o fogo tudo de uma vez e incender. Se não der, a gente vai de gasolina. Olha lá, ó. Será que agora pega ou será que vai apagar? Vamos ver. Olha lá, ó. Começou a pegar fogo lá no centro, ó, protegido do vento. Eu acho que coloca mais uma madeirinha aqui para proteger do vento. Não, você tem que colocar madeiras pequenininhas ali onde que a palha tá. Isso. Aí, ó. Já tá começando a aparecer. A palha já tá queimando. Acabou essa palha, a gente não tem mais não. Essa é a única que tinha. Aí vai ter que acender na gasolina. Aí descasca milho. Opa, ó, Nissé. Ó a fogueira que eu acendi, Nissé. Eu que acendi. Eu que montei essas galhas aqui tudo. Eu que peguei aqueles lá que você tá quebrando. Essa aqui é a fogueira, o tutorial de como fazer uma fogueira, né? Coloca galhos finos primeiro, fala aí. Coloca galhos finos.
Não, expliquei já, não. Expliquei a palha, os galhos finos e depois os galhos mais grossos. E tem que estar seco, hein? Não basta você pegar uns aí úmido não, da chuva, não vai funcionar não. Ih, tá começando a apagar lá. Ih, será que vai? Será que vai? Aí eis a questão, hein? Vou parar um pouco aqui que eu vou colocar mais galho, ajudar a Nilce aqui, porque, né, coitado da sogra aqui. Não... Aí a sogra falou pra eu vir pegar esses papel aqui, ó, que é palha do bambu, ó, bambuzal. Aí jogar isso aqui, ó. Então a gente vai pegar essas palhas aqui. Tem até folha também, mas acho que essa aqui, ó, parece papel, ó. Parece realmente papel. Tem uma fibrose aqui, ó, da palha. Então a gente vai colocar isso aqui lá. E aqui a gente tem a participação do Chaves, que veio para participar da nossa fogueira. Aqui, ó. Tinha que ser o Levi filmando esse Que negócio. estão fazendo. Agora com as folhas. Essas aqui são as folhas que a gente colocou. Na verdade eu vim pra acender, tá? Porque o Levi não tava conseguindo acender o negócio aqui. Isso é verdade, né? Só o Marcelo chegar aqui a gente consegue acender. Chegar, conseguiu. Não, foi todo dia que eu dou sogra, tá? Esse aí dá ou vai precisar de mais uma superfície? Trabalho em equipe, isso. A dica para você acender uma boa fogueira é trabalho em equipe. Aí, ó. Pronto, agora só esperando aqui pegar fogo nos galhos. E aí vai substituindo, vai colocando, que vai dar tudo certo. Agora que os galinhos estão botando fogo ali na geral ali, o Léo foi lá buscar já um tronco, ó, que vai ficar como base pra... Não era melhor deixar em pé? Ou não, né? Também. Nossa, melhor sem ter. E aí, uma vez que essas mais grossas pegam fogo, elas mantêm aceso por mais tempo. Elas demoram mais para pegar, obviamente, mas depois que pegou fogo ali, elas vão mantendo a fogueira acesa. Olha o tamanho desse fogo, irmão. Ó, 4K esse fogo. Fogo em 4K. Do tamanho que ele tá, é um fogo de 4K. Porque... Nossa, não pega aqui direito. Eu preciso de um iPhone, não filma direito. Você tá arrumando qualquer pretexto, né, Levi, pra arrumar um iPhone. Claro que não. Eu vou arrumar um trabalho que me dá 100 mil dólares por ano só pra ter um iPhone. Não, se você ganhar 100 mil dólares por ano, você pode comprar mais um. Mas o Léo vai resolver lá. Tá ajudando? Eu só filmo, não ajudo.